meu filho, por estar conosco nessa parceria maravilhosa. Já estamos encaminhando os finalmente do programa e, logicamente, participa. Anota o WhatsApp do programa, fala conosco, tem promoção por cima de promoção, tem a promoção nova do Dibarembá. Segue o Instagram do Dibarembá que você fica ligadinho em todas essas promoções. Já teve o R$200 do espetinho do tio, né? Tem um negócio do hotel aí rolando, tem muita coisa boa para chegar nesse quadro, que agora vem com muita promoção. É só você assistir, é só você participar, segue o Dibarembá e participa do programa. Eu agradeço a você na audiência, mas antes de encerrar, bora mais uma vez, vamos encerrar de música maravilhosa, Josilson? Daqui a pouquinho tem Futebol Alegria, não desliga da TV Metrópole. Um prazerzaço, meu irmão, ter você aqui no nosso programa. Quiser mandar mais um abraço, um agradecimento, final, o programa é seu. Eu quero pedir que... conheço o meu novo trabalho, lançado agora lançado há 15 dias, né? Em todas as principais redes sociais. Josilson Lobo, em todas as principais redes sociais. E o telefone ainda é de Brasília, que é o 61-999-84-6035. Fiquem com Deus e até a próxima. Vamos embora, bota som na caixa, Micael, vai, garoto. Essa eu falo de mim mesmo. Quando eu saí da casa dos meus pais e fui morar em outro lugar, lá bem distante aonde cheguei, logo vi que não tinha nada que pudesse comparar ao lugar em que nasci e me criei, Cariri, Ceará. Em terra alheia comecei a trabalhar, saudade tão grande comecei a improvisar, e com meu amor eu fui me encontrar, mas nunca esqueci do meu Ceará. Em terra alheia comecei a trabalhar, saudade tão grande comecei a improvisar, e com meu amor eu fui me encontrar, mas nunca esqueci do meu Ceará. Daí então nasceu esse poeta da saudade do sertão, do Cariri que eu amo, do Sesteio de São João, do Cratinho de Açúcar, das modas do rei do Baião. Daí nasceu esse poeta da saudade do sertão, do Cariri que eu amo, do Sesteio de São João, do Cratinho de Açúcar, das modas do rei do Baião. Daí nasceu esse poeta da saudade do sertão, do Cariri que eu amo, do Sesteio de São João, do Cratinho de Açúcar, das modas do rei do Baião. Quando eu saí da casa dos meus pais e fui morar em outro lugar, lá bem distante aonde cheguei, logo vi que não tinha nada que pudesse comparar ao lugar em que nasci e me criei, Cariri, Ceará. Em terra alheia comecei a trabalhar, saudade tão grande comecei a improvisar, e com meu amor eu fui me encontrar, mas nunca esqueci do meu Ceará. Em terra alheia comecei a trabalhar, saudade tão grande comecei a improvisar, e com meu amor eu fui me encontrar, mas nunca esqueci do meu Ceará. Daí nasceu esse poeta da saudade do sertão, do Cariri que eu amo, do Sesteio de São João, do Cratinho de Açúcar, das modas do rei do Baião. Daí nasceu esse poeta da saudade do sertão, do Cariri que eu amo, do Sesteio de São João, do Cratinho de Açúcar, das modas do rei do Baião. Daí nasceu esse poeta da saudade do sertão, do Cariri que eu amo, do Sesteio de São João, do Cratinho de Açúcar, das modas do rei do Baião. Josilson Lobo, lançamento exclusivo aqui no programa do Paulo Sadar.